Nesta quinta tem jogo decisivo das nossas meninas do Sub-20. São Paulo e Flamengo pela semifinal do Brasileirão. No primeiro jogo, vitória rubro-negra por 3-1. Agora, com essa boa vantagem, é hora de torcer para o Mengão chegar à decisão. São Paulo e Flamengo ao vivo e com imagens, nesta quinta, a partir de 2:30 da tarde. Transmissão 100% rubro-negra é só aqui na Flá TV. A ginástica artística do Flamengo encheu a nação rubro-negra de orgulho mais uma vez ao colecionar medalhas no Troféu Brasil, também conhecido como Campeonato Brasileiro de Especialistas, que aconteceu em Porto Alegre nos dias 21 e 22 de maio. Foram 3 medalhas de ouro e 5 de prata. O mais querido ainda recebeu o Troféu Eficiência Feminino 2021 por ter sido o clube mais vitorioso no ano passado. Dentre os medalhistas está a nossa Flavinha Saraiva, 100% recuperada da cirurgia no tornozelo, e desbancou a campeã olímpica Rebeca Andrade na prova da trave, faturando a medalha de ouro. Além da prata na mesma categoria, Rebeca conquistou o ouro nas barras paralelas assimétricas, prova que a nossa Jade Barbosa recebeu medalha de prata. E quem voltou para casa cheio de medalhas foi o ginasta Diogo Soares, que tem apenas 1 mês de Flamengo, mas já chegou chegando faturando uma medalha de ouro e 3 de prata. Um feito desses com tão pouco tempo de casa provou porque este atleta de apenas 20 anos é considerado a maior promessa da ginástica artística masculina. É muita medalha, né, Diogo? Ah, foi 4 medalhas, eu competi 4 aparelhos e consegui pegar medalha nos 4. Eu não esperava por isso, mas o resultado foi sensacional. Como é que é você já chegar no Flamengo e já representar, né? A primeira competição você já trouxe aí 4 medalhas pra casa. Então, confesso que foi uma correria, né? Sempre que a gente treinou aqui, a gente tentou fazer o nosso melhor porque a gente sabia que tinha essa competição. Eu queria uma medalha, mas eu não esperava ainda porque... Além de não ser uma competição foco, a gente também não tá acostumado, transação nova do Flamengo. Então a gente estava levando em consideração que talvez poderia não ir muito bem e que tá tudo bem, entendeu? Mas graças a Deus deu tudo certo, acabei conquistando 4 medalhas. Deu mais que certo, deu eu mais diria. Que certo, é. Na verdade, em si, apesar do resultado ser foi muito positivo, muito bom para a gente, melhor que eu esperava, na verdade, não foi uma preparação específica para esse evento. A gente começou o ano agora, o Diogo estava com uma dorzinha no ombro, incomodou, a gente veio de viagem, muita mudança, então, adaptação com o ginásio, sabe, treino, enfim, então teve várias coisas que atrapalharam um pouco essa preparação. Mas é uma competição boa que foi uma oportunidade de testar elementos novos, então... E a gente tem a sequência, as séries que o jogo executa, tem um formato. Então, para esse ciclo novo que vai vir, eu estruturei tudo, mudei tudo. Então, é uma coisa nova, precisava ser testado e acredito que foi o melhor momento ia ser esse. Então, claro que o risco aumentava muito dele errar, porque é uma série nova e todos os aparelhos ele fez exercícios novos. Mas sabia que também se acertasse tinha grande chance. Então, o momento de testar era esse. A gente pegou... Se preparou na medida do possível o melhor que podia para aquela ocasião e no fim deu tudo certo, foi super bem. Você comentou que no ginásio que você treinava antes não tinha solo, né? Você treinava basicamente quando você ia para as competições, então, né? Praticamente sim, porque na verdade lá tinha uma pista nacional e esse solo, essa aparelhagem aqui é tudo internacional, tudo speech. E lá não tinha, então a minha série de competição que eu fiz no Troféu Brasil, eu não consigo fazer ela no meu ginásio. E eu sentia muita dor também por conta daquele solo ser mais duro, não ter o amortecimento que tem nesse solo. Então ficava muito variado quando eu chegava na competição. Então lá o solo era diferente, as passadas eram
em lugares diferentes, no solo. O treino que a gente ficou um mês aqui só, mas com certeza fez toda a diferença, lógico. Porque aqui a gente pôde treinar num solo de competição. Eu acho que isso é muito interessante falar, porque é legal você ver que o aparelho que você tinha mais dificuldade de treinar, aqui é um dos seus melhores aparelhos. Você conquistando a medalha nesse aparelho, eu acho que foi uma conquista não só da medalha de ouro, mas acho que essa medalha foi uma porta que se abriu para mostrar que no futuro vão ter muitas, muitas conquistas. Então, a verdade foi um dos motivos da gente vir para cá exatamente foi esse. Eu tenho uma academia lá em Piracicaba, então ele começou comigo nessa academia desde os 4 anos. E a gente tem essa dificuldade, eu não tenho esse aparelho solo específico. Quando eu montei na época, ele até era razoável, foi 2003 na época, para você ter uma ideia. E é o mesmo solo até hoje. Então já estava fazendo diferença no desempenho dele. Só que a gente compensava com algumas coisas. Cama elástica, eu tenho o tumble track, que é aquela cama elástica comprida. Então isso ajudava um pouco, mas não era o ideal para o desenvolvimento dele máximo assim em si. E aqui no Flamengo tem toda a estrutura que a gente precisa, tem uma pista de tumble, tem o track, tem a cama elástica, tem o solo oficial de competição, sabe? Então isso, claro que dá mais expectativa futura de solo. Ele tem muita noção de acrobacia, a gente trabalhava muito cama elástica em si, e isso ajuda muito na execução dele, e ele vem mostrando um resultado muito bom no solo nas últimas provas, Pan-Americano, na Olimpíada, Copa do Mundo em Doha, então e vem mostrando que ele é um atleta muito bom no solo. E agora comprovou mais uma vez, conseguiu a medalha de ouro no solo lá e aqui tendo toda essa estrutura, com certeza a gente fica mais esperançoso ainda futuramente. Então, meu técnico, na verdade, eu tô com ele desde os 4 anos de idade. Sempre foi um pai pra mim, porque eu passava mais tempo dentro do ginásio que com meus próprios pais. E foi, acho que, mais do que uma conquista, conseguir trazer ele junto, sabe, vim eu e ele, eu acho que se eu viesse sozinho também não ia dar muito certo, se ele viesse talvez também não ia, então o Flamengo conseguiu trazer essa dupla, essa corrente que tem entre eu e ele, eu acho que a gente não teria nem metade dos resultados que a gente tem, que eu tenho, é isso. O Diogo já procurava desde muito novo com ele, das primeiras competições, que ele começou muito cedo, competiu com 6 anos a primeira vez, tudo bem que era uma competição amistosa. Com 9 já participou do Paulista e o Brasileiro Oficial, foi campeão nas duas categorias. Então, desde essa época, eu já preparava ele já para se sentir seguro para fazer. E isso eu acredito que é muito parte do treinador e do como você vai educando também a criança. Eu nunca deixei um atleta meu, sabe, com toda a responsabilidade de tanto acertar quanto errar. Então, eu sempre falei, a vitória é nossa, a derrota é nossa. Então, isso até é uma coisa que eu venho trazendo há muito tempo, até me emociona, quando depende da competição que eu for lembrando, assim, me emociona muito. Porque é bem real isso, então eu deixo ele muito tranquilo assim, ó, se você acertar é nosso, se errar também é nosso, eu tenho culpa nisso, sabe, se ele também tiver um erro. E eu procuro minimizar o máximo isso, então eu deixo ele seguro para ele poder na hora estar tranquilo e fazer o melhor que ele puder mesmo, sem ficar preocupado com quem está assistindo, com o clube que vai cobrar, com o treinador que às vezes já cobra no treino, vai errar, vai cobrar de novo, então isso, acredito que isso, você deixar ele tranquilo, sabendo que ele pode fazer o máximo dele, mesmo que possa errar, eu acho que faz a diferença assim. A nossa coordenadora técnica, Georgette Vidor, né, ela comentou que o Flamengo estava precisando de um ídolo da ginástica masculina, né, que você chegou para ser, para vestir esse papel, né, para representar esse papel. E como é importante também que você esteja aqui com uma criançada para elas poderem olhar para você com admiração e saberem que é possível. Né? Assim como acontece com a Rebeca, né, as crianças, as meninas olham para ela, né, estão diante de uma medalhista olímpica, agora também você vai ser essa pessoa que vai inspirar os meninos aqui da ginástica. Como é que é para você poder? Você que começou na ginástica super cedo deve saber bem como é que é isso, né? Assim, quando eu digo a gente, atleta que vai lá, sobe no pódio, a gente tem a obrigação assim, de dar para essas crianças um sonho, sabe? A gente tem a obrigação de fazer as coisas certas, de não ficar comendo besteira. Eu acho que a gente deve isso às crianças pequenas, porque a gente recebeu isso. Com certeza a Rebeca se espelhava na Dayane dos Santos, ou em quem ela espelhava, ela teve que se espelhar em alguém. Eu acho que o começo de tudo é você se espelhar nas pessoas que já conquistaram o que você quer. Tanto para mim, quanto para essas crianças aqui do Flamengo, eu acho que essas conquistas são sensacionais. Porque para mim, eu aprendo bastante com essas crianças, eu acredito que elas aprendem bastante comigo,
com a forma que eu treino, a forma que... Às vezes até quando eu tô cansado, eles veem que mesmo cansado, às vezes tem que fazer um esforço. Assim como mudou o meu ponto de vista quando eu era criança, quando eu assisti o Arthur Zanetti, o Sasaki. Acho que para essas crianças também é um incentivo delas eu treinando junto com elas, dividindo o aparelho. Eu acredito que eles sintam o que eu sentia e isso foi muito importante na minha formação, na minha forma de pensar, na minha forma de agir. E eu acho que isso é também é o tchan da ginástica. Eu acho que esse espelho que você tem de quando você é criança com os atletas mais velhos, ela nem imagina, ela nem percebe, mas ela tá evoluindo de pouquinho, vendo como que o atleta é, como que ele fala com o treinador, a disciplina puxa bastante. E é importante para todo mundo, para mim, pro Flamengo, pros treinadores, para eles. Quando todo mundo vai se ajudando, todo mundo cresce junto. Ninguém faz nada sozinho, né? Tá todo mundo crescendo nesse momento. E uma coisa que ela elogiou muito também foi o equilíbrio intelectual e emocional dele, né? Queria que você falasse um pouquinho, porque a gente sabe que muitas vezes o maior desafio do atleta não é na hora da prova, né? É aqui dentro. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa característica dele. Concordo. Isso é uma coisa que eu já venho falando há muito tempo, sabe? Inclusive com ele, com quem eu converso, dos treinadores, atletas. E na hora H de fazer a prova é mais 90% cabeça e 10% físico. Porque o físico já foi trabalhado, treinado, repetido 1000 vezes e tá pronto. Não é ali que vai fazer a diferença. O que vale é a parte mental. Então ele tem que estar muito bem, tranquilo, muito seguro para poder executar. E como é que foi a recepção, né? Que você chegou de Porto Alegre aí com 4 medalhas. Como é que foi com a criançada aqui? Não, foi perfeito. Eu vim aqui cumprimentar a molecada, ver o ginásio. Tipo assim, eu tô aqui há 1 mês, né? Mas mesmo assim eles vieram correndo, parabéns, vamos tirar uma foto. Porque no outro dia eu já vou estar aqui com eles, né? É engraçado você pensar que é uma pessoa que você... Querendo ou não, eu tô há pouco tempo, mas eu já acostumei a treinar com eles. Eles iam pedir pra tirar foto, cumprimentar, abraçar. Porque eles mandaram foto deles assistindo eu pelo YouTube. Então... Eu acho que é bem engraçado, é muito legal essa recepção. Eu acho que é a recepção mais verdadeira que tem, sabe? É de criança, de falando parabéns. E eu acho que isso acaba me animando, me incentivando, cobrando um pouco de mim também, que eu falo, quando você não quer treinar, essas crianças estão te olhando. É mais responsabilidade. Mais responsabilidade. Eu acho que isso que é a ginástica. Eu acho que a ginástica não é só você subir no aparelho e fazer. Então a ginástica envolve muitas outras coisas, que é o que faz a ginástica ser especial, do jeito que ela é. Então acho que foi sensacional quando eu cheguei aqui, quando eu abracei, quando eu vi. Receber esse carinho, né? Essa admiração toda. Isso foi incrível. Mesmo lá na academia, a gente conseguiu um resultado muito bom lá, que foi a Olimpíada Juvenil, 2 medalhas, Campeonato Mundial Juvenil, a vaga para a Olimpíada e resultado no Pan-Americano. O resultado na Olimpíada foi ainda pela academia lá, e agora a gente tá num clube no Flamengo, então pra gente é muito gratificante, é muito, sabe, dá mais força ainda para conseguir fazer melhor ainda o trabalho no futuro. É difícil projetar, mas, né, a vontade, lógico, nossa, é o melhor que puder fazer, eu vou tentar fazer para ele. Mas eu acredito que tem muita possibilidade, sim, futura 24 e 28. Não sei qual ele vai estar no auge melhor, se vai ser 24 ou 28. Mas fazer de tudo para 24, tentar ele estar no máximo que ele puder, na época, assim, ele tá muito bem, para pegar o máximo de finais possíveis e, quem sabe, de repente, uma medalha numa Olimpíada aí. Ou Mundial, né? Que Mundial é até mais tranquilo, que tem todo ano, então tem mais chances. Olimpíadas é mais regrado, é difícil. É 24, 28, 32 já é muito difícil. Mas as expectativas são boas. Agora, mais ainda, tendo toda essa estrutura que a gente tem no clube. E vamos fazer de tudo para chegar. Eu espero que venha muito mais oportunidades pela frente. Acredito que vão vir e eu vou aproveitar todas da melhor forma que eu conseguir. Com certeza. E a gente vai estar aqui para assistir tudo de perto e torcer muito por você. Parabéns aí. Obrigado. Mais uma vez por essa conquista. Bem-vindo de novo, né? Já que você... Obrigado. Só tem 1 mês de casa, né? Tá valendo ainda o bem-vindo. Tá valendo, tá valendo. E é isso. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Fla TV é mais Flamengo para você. Alô, nação! Nesta quinta tem mais um jogão das finais do NBB. O orgulho da nação vai à Franca para a quarta partida da decisão em busca da virada. No último jogo, demos um show de raça e eficiência. É isso, e a nação inflama o Maracanãzinho!
É hora de manter essa pegada para forçar o quinto jogo. E você vai poder curtir esse jogão ao vivo e com imagens. Franca e Flamengo, nesta quinta, às 18h30. Transmissão 100% rubro-negra, só aqui na Fla TV.